Boa tarde a todos. Retomando a sessão plenária. Senhor Edgley Souza da Silva, o senhor está me ouvindo bem? Perfeito, muito obrigado. Então podemos começar. Passo ao momento processual. Interrogatório do réu. Senhor Edgley Souza da Silva, primeiramente, uma boa tarde para o senhor. Senhor Edgley, vou explicar para o senhor o momento processual, que é o momento processual do seu interrogatório, ok? Ele está dividido em duas partes, e a primeira parte eu vou perguntar para o senhor a sua qualificação. Seu nome, seu estado civil, onde o senhor mora. E nessa primeira parte, o senhor é obrigado a me responder. Em relação à segunda parte, que é em relação aos fatos, o senhor não é obrigado a me responder, e não é obrigado a responder ao Ministério Público, e também não é obrigado a responder à Defensoria Pública. O senhor tem o direito ao silêncio, é um direito constitucionalmente garantido ao senhor. Ok? Assim como o senhor também tem o seu direito de autodefesa. O senhor pode fazer a sua defesa dando a sua versão dos fatos, refutando o que eventualmente for narrado aqui, ou negando, ou dando uma outra versão. O senhor também tem esse direito. É importante deixar isso bem claro. Ok? Então vamos para a primeira parte. Qual o seu nome completo, por favor? Qual a data do seu nascimento? Dia 1 de janeiro de 1999. Qual o seu estado civil? O senhor é casado, solteiro? Estou casado. Perfeito. O senhor tem filhos? Tenho dois. Qual a idade deles? Um de 8 meses e outro de 17. Perfeito. Além do senhor, eles convivem com quem? Eles convivem com a mãe deles. Perfeito. O senhor nasceu aqui em Lábrea? Foi. Perfeito. Lábrea. Qual o nome completo do seu pai e qual o nome completo da sua mãe? Eu sei só o nome da minha mãe, porque eu fui criado com minha avó e com minha mãe. Aí Perfeito. o nome da minha avó é Maria Souza da Silva. Perfeito. Qual o seu endereço aqui em Lábrea? 3.579. Qual rua? Rua Nova. Qual bairro? Bairro Vila Falcão. Perfeito. Qual a sua profissão? Agricultor. O senhor sabe ler e escrever? Cursou até que série? Até o primeiro, eu estava estudando ainda. Perfeito. O senhor já foi preso, processado alguma outra vez? Não, foi só preso, foi devido de um abrigo, eu não tenho. Foi uma coisa que teve, mas só isso daí agora de novo. Perfeito. Então encerramos a primeira parte, passamos para a segunda parte, que é a parte relacionada aos fatos, ao crime. E aí eu reitero ao senhor que o senhor tem o direito de permanecer em silêncio, exercer o seu direito ao silêncio, isso não será levado em seu prejuízo. Assim como o senhor tem o direito da sua autodefesa em poder dar a sua versão dos fatos e a oportunidade que o senhor tem de falar nos autos. Então, antes de iniciar o seu depoimento, esclareço que a Constituição Federal lhe assegura o direito de permanecer calado e não responder às perguntas que lhe forem feitas, e o seu silêncio não será interpretado em seu desfavor. Mas uma eventual confissão tem o efeito de diminuir a sua pena no caso de uma eventual condenação. Dessa forma, sinta-se à vontade para responder ou não às perguntas que lhe forem feitas. O Ministério Público denunciou o senhor na forma da denúncia de movimento 67.2, a qual passo a ler breve síntese dos fatos. No dia 27/1/2020, por volta das 20h40 da noite, na embarcação denominada Novo Beto, atracada às margens do rio Purus, na Avenida 14 de Maio, bairro Central, em Lábrea, o denunciado Edgley Souza da Silva, de posse de uma arma de fogo, por motivo fútil, matou o senhor Francisco Ângelo da Silva, ao lhe desferir diversos tiros, causando as lesões descritas no laudo de exame cadavérico e certidão de óbito, conforme folhas 1.5/1.6, as quais foram suficientes para ocasionar a sua morte. Segundo restou apurado, a vítima trabalhava na embarcação denominada Novo Beto. No momento do fato,
O denunciado passou em frente ao barco, momento em que foi, abre aspas, encarado, fecha aspas, pelo ofendido, fato que o desagradou. Assim, Edgley Souza foi até a sua residência e se armou com um revólver e retornou para o local dos fatos. Ao chegar lá, avistou a vítima e, de pronto, disparou contra ela, a qual ainda tentou correr para o interior da embarcação, porém foi seguido pelo denunciado, que efetuou aproximadamente 4 tiros. Os projéteis atingiram seu abdômen, tórax e antebraço direito, resultando em sua morte, conforme laudo de exame de necropsia, folhas 1.5. O que eu pergunto ao senhor, mais uma vez deixando consignado que o senhor tem o direito ao silêncio, isso não será levado em seu prejuízo, assim como o senhor tem o direito da sua autodefesa e da sua versão dos fatos, eu pergunto ao senhor se esses fatos são verdadeiros, se essa imputação que está sendo feita ao senhor é verdadeira. É verdade, senhor. E aconteceu mesmo. Aconteceu conforme eu li para o senhor. É, mas não foi desse jeito, não tem encarado não, ele foi para trás e me confessado. Então, segundo o senhor, como ocorreram os fatos? Qual foi a sua visão sobre os fatos? Ó, eu ia passando por esse local, não tem esse local onde que ele estava, aí ele estava de frente de um bar bebendo, aí eu ia passando por esse local e ele estava me encarando, não tem. Aí eu nem liguei, aí segui meu caminho, entende? Segui meu caminho. Aí eu peguei e voltei, entende? Eu fui, aí passou assim uma barra de 15 minutos, aí eu voltei para esse local de novo. Ele já tava me esperando, tava me esperando embaixo de assim, atrás do pé de coqueiro já, entende? Aí eu já vi ele com testado, entende? Aí eu já vi, já apertei no cheio da bicicleta, saí andando para trás, entende? Ele falou, tá aqui tu, Bodé. Ele falou dentro assim, eu só vou sossegar quando eu te matar, não tem? Eu falei, pô, não quero treta contigo não, não tem, mano. Quero viver só minha família, não tem, mano. Não quero nada contigo não, não tem. Aí ele falou dentro assim, vai ver, bicho. Só vou sossegar quando eu te matar, não tem? Eu falei, não, pô, não quero treta contigo não, não tem. Aí eu já vi ele se aproximando de mim, não tem, doutor. Aí eu saí correndo pra trás, ele correndo atrás de mim, não tem? Soltei a bicicleta, soltei o lanche que eu tava na mão, saí correndo pra trás. Aí quando eu voltei, não tem? Quando eu ia voltando, aí ele falou assim, eu pode, eu só vou sossegar quando te matar. Então eu falei, mano, não quero ter isso contigo não, mano. Não quero ter isso contigo não, não tem, mano. Segue o caminho que eu vou seguir o meu, não tem, mano. Aí ele falou, deita assim, tu vai ver. Aí eu peguei e saí correndo ele atrás de mim, não tem. Na beirada lá, da beiradinha lá. Aí eu voltei, não tem. Ele me deixou de mão, aí já foi pra minha bicicleta. Cheguei, não tem, aí eu subi. Na hora que eu subi, eu peguei minha bicicleta. Aí eu levantei ela, eu olhei, ela tava toda torada. Aí a mulher falou, deita assim, é minha. Mas tá sua bicicleta ali, não tem. O menino cortou sua bicicleta todinha. Falou, não tem. Eu falei, não, deixa quieto, não tem. Tá parada, não tem, deixa minha bicicleta aí que eu vou lá na minha casa, não tem. Pra mostrar pra ele o que ele quer, não tem. Aí eu peguei e voltei. Já peguei outra bicicleta já, não tem. Aí eu vi. Excelência, pela ordem. Edgley, só um minutinho. Edgley, você pode falar um pouco mais baixo, aliás, mais devagar, só por causa do som, pra gente poder entender melhor a narrativa. Edgley. Tá me ouvindo? Tô. Deixa eu te explicar. O seu som, para nós, ele chega com algum tipo de ruído que tem a ver com a transmissão. Não é que não dê para ouvir, dá para ouvir muito bem. Mas eu acho que a velocidade que o senhor está narrando está atrapalhando a entender. Então, como eu acho que o senhor quer se fazer entender aqui, eu ia pedir para o senhor diminuir um pouco na velocidade, porque somos várias pessoas querendo ouvir a sua história, tá bom? O que o doutor João está querendo... Eu acredito, né, doutor João? Está querendo passar a mensagem para o senhor é o seguinte: o senhor está exercendo a sua autodefesa e está dando a sua versão dos fatos. O que ele está pedindo é para que o senhor conte a sua versão. Se o senhor quiser começar do início novamente, não tem problema. O pedido é que o senhor fale um pouco mais devagar. O senhor pode ficar calmo, a gente está aqui para ouvir o senhor não tem pressa para falar. Esse é um momento processual que o senhor tem para ser ouvido. Então, aqui, a sessão do júri, nesse momento, para ouvir o senhor. Se o senhor quiser voltar do início e falar devagar, ponto a ponto, a cronologia, a ordem do que aconteceu, de uma forma mais devagar, para que todos nós possamos entender, e principalmente os jurados possam entender a dinâmica dos fatos. Ok? Então, se o senhor quiser começar novamente do início... Só pode começar. A palavra está com o senhor.
Pois é, doutor, aí eu voltei, não tem, eu passei nesse local, ele tava de frente de um bar bebendo. Aí eu peguei, passei, não tem, aí ficou só me encarando. Aí eu peguei, segui meu rumo, não tem, saí andando. Aí quando eu ia voltando pro lanche, não tem, já tava me esperando já. E tava de um pé de coqueiro com testado, doutor, ele não tem. Mas minha intenção não é de fazer isso com ele, não, não tem. Aí ele falou, deixa assim, quando ele me viu, não tem, ele já pôs o pé na bicicleta. É, eu vou... Sim, doutor. Eu ia fazer um pedido para ver se tem alguma coisa que a gente possa fazer, eu não sei se é possível, para deixar, é porque eu não sei o que é exatamente, não é exatamente ruído, né, mas está abafado o som, de modo que eu não estou conseguindo entender, pelo menos. Eu acho que se ele falar mais devagar, dá para entender perfeitamente. O senhor poderia, por favor, falar um pouco mais de passado? É isso, é isso. Até porque, assim, eu estou conseguindo entender, não sei os senhores, mas... Se eu puder falar um pouco mais espaçado, dá pra compreender. O meu ponto é que eu acho que o nosso entendimento fica facilitado porque a gente já fez o esforço de ouvir a audiência de instrução e também temos conhecimento do processo. Mas como as pessoas que vão julgar são os jurados, eu não sei se vocês conseguem entender perfeitamente. Para mim está um pouco difícil, parece abafado o som. É importante, assim, o senhor tem como se aproximar um pouquinho mais do microfone. Vou pedir para o senhor, por gentileza. E falar um pouco mais devagar. Ó, eu estava no dia tal e consegui, aconteceu isso. O senhor, e tentando dar pausa, não pausas, mas o senhor cadenciar de uma forma mais lenta para que possamos entender, ok? Então, a palavra está com o senhor. Aí peço que o senhor conte desde o início, para que todo mundo entenda a narrativa. Só pode falar. Eu ia passando assim, por esse local, aí ele estava assim, de frente do bar, eu peguei e segui meu assim, eu ia descendo a ladeira, ele estava no bar. Aí ficou só me encarando, assim, eu segui meu rumo, assim, eu fui na praça, assim, aí quando eu voltei, doutor, aí eu estava na minha bicicleta, aí ele falou dentro assim, tá aqui tu, né? Eu falei assim, mano, eu não quero ter contigo não, assim, mano. Quero só ajudar minha família mesmo, não quero fazer nada contigo não, assim, mano. Aí ele falou dentro assim, não, Bodé, só vou sossegar quando te matar, não tem. Falei dentro assim, não, pô, não quer nada contigo, não, não tem. Aí eu segui meu caminho, doutor. Segui meu caminho, não tem. Poder ia voltando, aí ele voltei, não tem. Aí eu ajuntei minha bicicleta. A mulher falou dentro assim, ó. Ei, bichinho, tá ali com a bicicleta ali, ó, toda cortada. Eu falei, não, tá de boa, não tem, deixa aí, não tem. Deixei que depois eu vou pegar ela, não tem. Aí segui meu rumo. Eu já fui lá para um monte de... Vou só interromper o senhor um pouquinho. Até o momento da bicicleta. Acho que seria bom cadenciar, doutor, se o senhor achar que... Acho que dá para entender. É, até a questão da bicicleta. Não, tá dando para entender do jeito que ele tá falando agora. Foi nesse dia desses fatos, doutor. No dia desses fatos, não tem que acontecer essa parada, não tem. Mas minha intenção não era de fazer isso com ele, não, não tem. Minha intenção era só de ajudar minha família. Aí eu peguei e voltei. Voltei, não tem, aí eu vi o Naldo, Marra, a Júlia, que não tem, era um dois parceiros meus, não tem, que tinha estudado comigo na antiga, não tem. Aí eu falei assim, ei, bro, ei, Júlia, o moleque foi atrás de mim da agora, né, não tem, quero me matar, não tem. Falou assim, quem, mano? Eu falei lá, mano, o tipo lá, não tem, o Francisco, não tem. Falei assim, pô, mano, tem um negócio aqui, não tem, dentro do baú da moto, não tem. Se tu quiser, mano, tu pega, não tem, depois tu deixa aqui no mesmo canto que eu vou me sair fora, não tem. Falei assim, só me dá aí, mano, só pra me dar um susto nele, não tem. Aí eu peguei. Peguei, não tem, o oitão, não tem, saí fora, minha bicicletinha já era outra bicicleta. Já saí fora, não tem, quando ele chegou lá de frente lá do barco, não tem, eu já vi ele, não tem, o Francisco, não tem. Que é o Kiko, não tem, que a gente chama ele de Kiko, não tem. Já vi ele, não tem. Aí eu já saí descendo já, não tem, ele já veio pro meu rumo já, doutor. Nunca, assim, eu não atirei com ele na costa, não, que eu atirei ele na frente, não tem. Eu nem pensava, doutor, que eu ia acertar ele, não tem, o perfil ali só porque eu tava com medo, não tem. E ele fazer alguma coisa comigo, mas minha intenção não é de fazer aquilo com ele, não, doutor. Minha intenção não é de fazer aquilo com ele, não, não tem. Minha intenção era só de assustar ele, não tem. Minha intenção não era de fazer aquilo com ele, não. Aí ele correu, não tem, eu corri atrás dele, atirando nele, não tem. Aí ele pegou, me abraçou, mas lá do barco ele me abraçou, não tem. Aí eu já voltei, já, não tem. Ele falou dentro assim, ei, Bodé. Aí ele falou ontem pra mim, ei, Bodé, eu só vou sossegar pra te matar. Falei, não, mano, tá de boa, não tem. Aí eu me saí já, não tem. Aí eu já fui pra casa já. Aí quando eu cheguei em casa, tomei um banho. Aí eu falei, ei, mamãe, eu vou sair fora daqui, não tem. A mamãe falou, o que aconteceu, meu filho? Falei assim, nada não, mano, eu vou sair fora, não tem. Aí depois eu já soube que os policiais já estavam lá em casa já.
polícia aqui atrás de mim. Mas minha intenção não é de fazer isso com o Francisco, não, entendeu? Pô? Daí mais é de ver que eu tava me sentindo mais ameaçado, não tem por ele, não tem. Não era nenhuma nem duas vezes, não. Era três vezes que ele tinha me ameaçado já, doutor. Perfeito. Mais alguma coisa que o senhor queira alegar em sua defesa? Mais algum detalhe que o senhor se recorde? Não achei só uma oportunidade, porque eu quero só me ajudar minha família, não tem. Jamais ia fazer a atitude da cabeça, não tem por me fazer essa parada com ele, não tem mais minha intenção, não é de fazer isso com ele, não. Mesma coisa que ele tem filho, eu também tenho, não tem. Também eu penso nos meus filhos também, doutor. Mas minha intenção não é de fazer aquilo com o Francisco, não, não tem. Não era nenhuma nem duas vezes, não, que ele botava pra ameaçar, não. Foi três vezes, doutor. Botou pra me matar, doutor. Perfeito. Muito obrigado pelas suas declarações. Passo a palavra ao Ministério Público, o órgão responsável pela acusação, o promotor de justiça, ao doutor Silvio. Palavra com o senhor, doutor Silvio. Obrigado. Boa tarde, senhor Gleison. O senhor me ouve bem? Sim, doutor. Ok, eu vou realizar as perguntas pelo órgão, pelo Ministério Público, o órgão responsável pela acusação. O senhor não é obrigado a responder as minhas perguntas, mas esse é o seu interrogatório, o seu método de defesa. Pode ser interessante que o senhor responda. E caso venha confessar o delito, isso vai ser valorado positivamente em seu favor, tá bom? Uhum. Edgley, eu vou realizar uma pergunta aqui que vai ser relevante para a aplicação da sua pena, tá certo? Na sua avaliação, o senhor avalia que agiu em legítima defesa? Oi, doutor. Jamais, não queria fazer isso, não. Tinha coisa assim, atitude isolada, não tem. Minha parada não era fazer isso com ele, não. Minha parada era só dar um susto nele, não tem. Certo. Eu devo esclarecer o senhor, e acredito que o seu defensor também já deva ter esclarecido, que a confissão ela só gera atenuante de pena se houver a confissão integral e não a confissão qualificada com causa excludente de ilicitude. Então, feito esse esclarecimento, eu volto a perguntar para o senhor. Na sua avaliação, o senhor avalia que agiu em legítima defesa? É isso, doutor. Ok. Isso mesmo, a intenção não é de fazer isso com ele, não, doutor. Eu penso no meu espírito também. Esse Naldo a quem o senhor se refere seria o branco? É esse branco. O Naldo e a Julie, né? É. O senhor tem conhecimento se esse Ronaldo é o senhor Ronaldo Carneiro da Silva? Que fora brutalmente executado juntamente com a sua mulher enquanto cantava parabéns na festa de aniversário do filho de 2 anos de idade no dia 13 de junho de 2020. Eu estudava junto com ele, eu estudava no telo pra ele, me conhecia, me encarregava de bola lá perto lá de casa, não tem lá na quadra, lá de frente da quadra lá, não tem. Eu vi saindo lá e foi na hora que ele falou: bom, eu tô lá daqui, não tem, mano. Se eu quiser emprestar, não tem uma, mas depois é para me devolver. Certo, antes de prosseguir isso aí, o senhor soube das circunstâncias da morte do senhor Ronaldo? Pô, eu soube lá dentro da cadeia lá. Como eu é que foi? Eu não sei não, só soube lá que o pessoal tinha matado ele, não sei. Na festa de aniversário do filho. É, só o que eu soube, não tem, foi disso daí, não tem, que lá não tinha nada, não tinha briga, não tinha nada, não tinha celular, não tinha nada. O senhor tem conhecimento se o senhor Ronaldo era um dos chefes do Comando Vermelho em Lábrea? É, ele tomava de conta lá, de primeiro lado. Ok. Como que o senhor explica o fato de estar narrando aqui, né, que teria pego essa arma com um dos chefes do CV em Lábrea? Mas, escuta, doutor, nesse tempo aí ele não era de facção, não, entende? Ele não era de facção, não, depois que ele foi se envolver, entende? Porque ele foi se envolver, não tem facção de CV, não tem. Depois? Foi assim que eu soube, não tem. Sim, é que... Só um segundo. Esse crime ele foi cometido no dia 27 de janeiro, né? E aí o branco morre 5 meses depois, em junho. E aí o senhor só vem falar que pegou a arma com o branco
depois da audiência de pronúncia, depois que ele já está morto. Por que, que o senhor faz isso? Coloca essa responsabilidade no cara que morreu? Porque eu estava com medo de ele me matar, não tem. Aí depois o pessoal já mataram ele, não sei de qual que foi a dele. Mas quem me deu a arma foi ele, não tem, doutor. Ele estava até para Porto Velho, aí depois que ele estava em Porto Velho, ele voltou, não tem. Mas quem me deu a arma foi ele, não tem. Entendi. O senhor tem conhecimento se ele tentou largar o ambiente de drogas, se ele chegou a ir para a igreja antes de morrer? Não. Virar evangélico, não? Tinha muito assim com ele, não, doutor. Certo. Mas nesse dia mesmo, não tem. Porque eu fiz essa parada aí com o cidadão aí, com o Kiko, não tem. Nós ficar em comunicação, não tem. Okay. Eu vi ele lá na quadra lá, que eu conversei com ele, eu não era nem muito assim chegado nele, não, doutor. Não era muito chegado nele assim, não. Tem que nós ter tempo de escola, não tem. A vítima, o Francisco, era faccionado? Rapaz, doutor, o que eu sabia, ele era. Ele era? Qual era a facção dele? FDN, CV, CVRO, CVAM? FDN, ele era. FDN? Mas isso não era briga de facção, não, entendeu, doutor? Certo. Mas se der essa parada comigo, com ele, foi de que lutou pra me matar. Não. Mas assim, que explicação que o senhor dá? O senhor tem conhecimento que a época, 2020, havia uma guerra de facções entre CV e FDN? Tinha mesmo lá. Tinha, né? Mas eu não era de facção nenhuma, não. Era assim mesmo, assim, popular, não tem. Tá, mas aí, nós mesmo, tem agricultor, não tem. Como que o senhor explica o fato de esse rapaz, Francisco, supostamente, segundo o senhor, ser da FDN, e o senhor buscar uma arma com o chefe do Comando Vermelho e ir lá executá-la? Mas eu não sabia que ele era de facção em primeiro. Não sabia, não, doutor. Minha coisa mesmo, assim, minha meta mesmo é só trabalhar, não tem, ir pra escola, não tem que ficar dentro de casa, só tá. E aí, beleza. Então você achou que você ia pegar uma arma com o chefe do CV e ia matar o. Quer dizer, até que você pudesse não. Com o segundo relato aí, né? Tô seguindo a sua linha de raciocínio. E que não seria. Não saberia que ele seria do CV, mas sabia que a vítima era da FDN. Então o senhor não acha que, não sendo de facção, supostamente, não haveria algum tipo de retaliação contra o senhor? Eu acho que não, né, doutor? Porque matando alguém da FDN, ninguém ia atrás do senhor? Não, só ele mesmo tem que botar pra me matar, não tem assim, entendeu? Nem envolvido não com essas paradas, não. Sou envolvido não, entendeu? Essa parada não. O senhor é pistoleiro do Comando Vermelho? Eu sou não, não tem. Só fico mesmo no convívio porque a cidade todinha aí, não tem, de lá aberto de CV, não tem. Mas eu fico no convívio do CV, entendeu? A minha questão não é de fazer isso com o Francisco, não, doutor. Onde que esse barco estava atracado mesmo? Tava lá na Ponte de Ferro. Foi onde que eu vi a vítima, não tem. Na Ponte de Ferro da 14 ali, onde fica próximo do Hotel Novo Horizonte. É isso. Da Gazinha ali, daquelas casas que ficam ali na beira, né? É, ali mesmo. Ok. Queria mais só ajudar minha família mesmo, entendeu, doutor? Porque eu já tô sofrendo é pra porra, tô com 3 anos e pouco, já perdi a metade da minha vida já. Ajudar minha família.
É, mas a vítima perdeu sua vida inteira. Se você perdeu 3 anos, né? Acredito que não seja excessivo. É, bom, eu estou satisfeito e passo a palavra à defesa. Muito obrigado, doutor Silvio. Passo a palavra à Defensoria Pública, à Defesa da Defensoria Pública, ao Defensor Público, doutor João Gustavo. Palavra com o senhor, doutor. Obrigado, excelência. Edgley, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. O senhor ouve bem a gente, né? É. Tá bem. Quando o senhor matou o senhor Francisco em 2020, o senhor comentou que naquela ocasião o senhor foi ameaçado. Eu queria saber, e aí também na audiência de instrução, o senhor comentou que foi ameaçado diversas outras vezes anteriormente a esse episódio. Eu queria saber em que ano se deu a primeira ameaça. Esse ano foi 2015, doutor. O que foi que aconteceu? Fale bem pausadamente para a gente poder entender, por favor. Ele tomou meu celular lá no bairro da fonte, não tem. No pé de mangueira lá, ele estava lá no escuro lá, não sei o que ele estava fazendo lá. Tava ele e um galera lá, não tem. Por causa de galera lá, não tem. Aí eu já vi, não tem, eu lá de boa lá, não tem, na bicicleta. Aí eu já vi, o molequezinho, eu já vi, não tem. O ele já pega no meu chapéu, então eu falei, mano, devolve meu chapéu, não tem. Falou assim, eu não vou te devolver, não. Aí eu falei, deixa se devolve, mano. Ele falou assim, agora tá me dar a bicicleta, o celular, a tua bermuda e a tua peita, não tem, que a camisa, não tem. Falei assim, até doido é coisa, que foi a mamãe que comprou, pô. Aí eu falei, deixa assim, tu vai me dar, então eu vou te dar um tiro, então eu vou te dar uma testadada. Aí eu falei, deixa assim, não, é doido, mano. Daqui a mamãe custou tanto, não tem pra comprar isso daqui pra mim, não tem. Aí eu falei, deixa assim, agora eu vou pegar isso daqui e agora tu corre. Aí eu peguei e já saí correndo, não tem. Cheguei em casa com cueca já, não tem, doutor. Só pra entender, ele pegou sua bermuda, celular e bicicleta, foi isso? Foi, a bicicleta. Tá. A sua relação mais próxima com ele, então, começa por causa desse suposto assalto, assim. Ele ameaçou o senhor e pegou suas coisas, foi isso? É isso, doutor. Tá bom. Aí outra vez eu ia passando, não tem. Eu, Caxiri, aí que era o meu ex-pessoal, não tem. E eu passando, ele já tava de frente da igreja já, não tem. Tá. Eu já vi ele já com a arma, não tem, correndo atrás de mim já, não tem, doutor. Nesse dia, em 2015, foi nesse dia em 2015? Não, essa daí já foi outra vez, não tem. Então, pera aí, então espera. Então espera, por favor, só pra gente poder entender. Teve esse primeiro episódio em 2015. Existe um episódio em 2017. Que episódio é esse? Esse daí foi dessa vez, não tem, que ele me deu a carreira, que tava eu, o Caxiri, e que era meu ex-pessoal, não tem, que ele me deu o tiro lá de frente, lá da igreja, lá. Eu saí correndo, não tem. Como ele foi esse negócio? Como foi esse negócio? Foi, eu ia vindo, não tem, da igreja, ia vindo eu, que era meu ex-pessoal, e o Caxiri, não tem, que é o Raimundo, não tem, que nós se chamamos ele de Raimundo. Nós ia andando, não tem, eu ia saindo da igreja, o Raimundo falou assim, pode, me leva até lá em casa. Falei assim, eu vou te levar, mano, pula aí. Alguém acompanhado assim da minha ex-mulher, não tem. Acompanhada da minha ex-mulher. Aí quando chegou assim, mais na frente assim, aí eu já senti algo estranho, não tem? Aí eu já vi já ele e outro, não tem, em cima da moto já. Daí eu já vi, eu já saí correndo, não tem? E ele atirando em mim já. Pois o alto disparo, não tem, contra mim, eu saí correndo pra de trás da casa, soltei a bicicleta. O mano lá que tava comigo caiu no chão, então saí correndo. Ele falou, não corre não, safado. Não corre não, não tem? Eu falei, pô, é doido, eu não quero ter contigo não, mano. Ele falou, gente, assim, não corre não, saí correndo, não tem? Eu bati em casa, nesse dia até eu desmenti meu pé, cheguei lá em casa com meu pé quebrado, não tem. A mamãe falou, o que aconteceu, meu filho? Eu falei, rapaz, um mano ali botou pra me matar ainda agora, não tem. Mamãe, quem é esse menino? Mas também eu não falei, não tem, pra ela, não tem. Falei, não, mãe, deixa quieto. Aí a outra vez foi agora, não tem, que foi que aconteceu essas paradas, não tem. Tá, em 2000... Depois ela me acontecer. Tá, então espera só pra gente entender. Terceiro encontro do senhor, né, o evento do senhor com a vítima, é em 2020. Quando o senhor matou o senhor Francisco, tá bom. Deixa eu ver se eu entendi. Parece que o senhor soube que ele tinha voltado à cidade. Passou pela ponte e ele estava te encarando. Foi. O senhor voltou, aí houve a primeira ameaça dele com o terçado, foi isso? Foi, com o terçado, na hora que eu voltei, não tem. Tá. Eu soltei, foi tudo no chão, saí correndo, não tem pra trás, não tem, então, correndo atrás de mim. Aí ele falou, não corre não, safado, que eu vou te matar, não tem, só vou chegar que eu vou te matar. Então o senhor deixou a bicicleta e saiu correndo sem a bicicleta nessa hora? Saí correndo sem a minha bicicleta, não tem. Quando o senhor voltou, a bicicleta tava toda danificada, teve isso? É, ela tava toda cortada, ela tava, não tem.
Aí eu já voltei com outra bicicleta já. Eu voltei Entendi. Com outra bicicleta, já foi quando eu fazia já um disparo contra ele já. Então, eu já vi ele já de frente da coisa da balsa. Tá. Aí o senhor foi em casa ou o senhor encontrou esse branco? Pô, eu encontrei esse mano na rua, não tem, que era o branco, não tem. Encostei ele na rua, não tem, de frente da quadra. Nem sabia que eu ia encontrar ele, não tem. Entendi. Se tivesse encontrado ele, não tinha acontecido que essa foi, parada, não. Foi ele que te passou a arma, então? Foi. Tá. Aí o senhor voltou lá no barco? Foi, aí eu vi ele, aí eu já fiz alto disparo contra ele também, entendeu? Mas eu tava cego. Então, peraí, então, peraí. Só um instante, por favor, eu vou te interromper. Porque esse dado é importante para o senhor se esclarecer aqui. O senhor está dizendo que chegou no barco e Pô. Já ele já te viu? Pô, ele me viu já de longe. Tudo bom, já tudo saiu. Bem, tudo bem. Mas aí o que ele fez? Ele tentou te atacar ou o senhor já chegou e foi atirando nele quando ele te não, viu? Não, eu não cheguei atirando nele não. Tem. Aí ele já chegou já andando pro meu rumo. Tem. Aí já foi na hora que eu puxei a arma tem, contra ele. Ele veio com o terçado antes então? Não, e daí já foi depois, entendeu? Já não tava acontecendo mais, entendeu? Quando ele já tava na balsa, ele voltou, foi pra balsa, entendeu? Lá pro barco onde que ele tava. Quando ele saiu do barco na direção do senhor, quando o senhor voltou armado, ele foi na direção do senhor pra atacar o senhor ou ele foi só se aproximar do senhor? Porque nesse momento o senhor tá dizendo que ele tava sem o terçado. Só pra me aproximar mesmo, tem mal, não sabia o que é que ele tava na cintura não, doutor. Eu já saí, já é coisa mesmo, disparo contra ele já. Ele já saiu correndo pra trás, então eu saí correndo atrás dele. Mas minha intenção não era de fazer isso daí com ele, não, tem. Minha intenção não era de matar ele, não, doutor. Uhum. Minha intenção não tem, nessa hora eu tava cego. Sabendo não o que era que eu tava fazendo. Mas só uma coisa, o senhor tá dizendo aí que tava cego. Por que que o senhor tava dizendo que tava cego? O senhor tava era com medo, era com raiva? O que que foi o negócio? Tava com medo, doutor. Tava com medo de ele me matar, não tem. Não era uma nem duas vezes, não, que ele tinha botado pra me matar, não. Botou pra me matar. Mas você tava com medo disso por causa da ameaça que foi feito logo antes, lá no barco mesmo? Com o terçado? É. Eu falei, rapaz, esse bicho vai ficando me matando. Aí eu falei, eu vou logo dar um susto nele, não tem meu pensamento, era isso daí, mas minha intenção não era de matar ele. Ainda não tem. Entendi. Falar que ele chegou ainda vivo, ainda no hospital, hein? Deixa eu falar com o senhor. O senhor se lembra de quantos disparos foram? Só quatro. Quatro? Tá. Foi. Além dos episódios de desentendimento em 2015, 2017 e esse, o final, em 2020, o senhor teve com ele algum outro desentendimento? Não, não, só esse daí mesmo. Só Entendi. Esse daí mesmo, tinha. Tá. Aqui o senhor atribui o fato de que ele sempre ameaçava o senhor. Foi por causa daquele momento anterior? Não tinha outro motivo, não? Não, era só devido a esse momento aí mesmo, não tem. Uhum. O senhor chegou a procurar a polícia em algum desses momentos em que ele antes ameaçou o senhor? A minha mãe sempre ia na delegacia, não tem. Aí os policiais falavam pra ela que queria que ele me matasse mesmo. Falava, não tem. Mas por quê? Não sei, não. Às vezes que ele tinha raiva de mim mesmo, tem. Eu vestia bem vestido, não tem. Aí eles pensavam que eu vendia droga, mas minha intenção não era de vender droga, não tem. Nunca vendi droga num dia da minha vida. Minha mãe que comprava as coisas pra mim, não tem. Usava cordão, relógio, usava bem, ficava bem arrumadinho, não tem. Peraí, você tá dizendo que por causa do que o senhor vestia, roupa com cordão e roupa... Aí pensava que eu vendia droga, mas não vendia droga, não. Entendi. Então, quem me pegar, ele me tinha pena, não tem. Tá bom. Mas o senhor mesmo nunca foi à polícia, né? Sua mãe ia pelo senhor, né? É, minha mãe que ia. Tá. Entendi. Então, o senhor diria que o sentimento era mais de medo que de raiva nesse dia em que o senhor matou o senhor Francisco. Não era de raiva não, era mais de medo. Entendi. Mais de medo de ele me matar. O senhor achou que ele fosse te matar nesse dia ou que ele fosse te matar nessa vez que ele tinha vindo a Lábrea? Era. Por quê? O senhor achou, o senhor tinha notícia de que ele pudesse te matar ou não? Era, porque ele falava que isso aí ia sossegar quando me matasse. Não tem meu pensamento, era isso daí. Eu estiver andando e ele me pegar por trás e me matar. Meu pensamento era isso daí. Entendi. Mas não tem problema de fazer isso com ele, não. Tá certo. Senhor Edgley, tem alguma outra coisa que o senhor gostaria de dizer e de esclarecer? O senhor deve estar vendo um monte de gente numa sala.
Aliás, eu acho que o senhor vê apenas o promotor, o juiz e eu que sou seu defensor, mas todos estamos vendo o senhor, os jurados, todo mundo que acompanha o seu julgamento. Tem algo que o senhor gostaria de dizer em sua defesa? Não, se pudesse me dar essa oportunidade, então, eu ia ficar com carinho, entendo, não ia fazer mais essas paradas, não, entendo. Nem ia estar mais nessa vida, eu entendo. Entendi. Queria dar minha família mesmo, entendo. Seguir meu rumo com minha família, entendo. Abraçar com carinho minha família, entendo. A sua família está toda em Lábrea? É, toda em Lábrea, não tem ninguém aqui, não. Tem ninguém por mim aqui, não. O senhor está há quanto tempo em Manaus? Aqui eu tô, vou fazer 5 meses aqui, cheguei aqui um... Tá com, 5 meses mesmo, vou fazer aqui, aí eu tô com 3. 3 e 1 mês. Entendi, em Manaus 3, entendi. Tá conseguindo falar com sua família? Não, não cortaram, né, porque meu pessoal veio de lá pra cá, gastou um dinheiro pra vir de lá pra cá e ter um porra aí, mas não tá tendo nem visita, eu vou fazer 5 meses aqui sem visita. Entendi. Senhor Digley, eu agradeço então, tá bom, que o senhor tenha dito aqui o que o senhor queria falar em sua defesa. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde, estou bem, Lucas. Muito obrigado, doutor João. Doutor Silvio, alguma pergunta a complementar? Sim, apenas 2 esclarecimentos aqui. Edilei, o senhor relatou aqui para a sua defesa que a primeira ameaça foi 2015, a segunda 2017, a outra 2020, no dia dos fatos, né? Por que, quando eu lhe perguntei na audiência de pronúncia, o senhor disse que a primeira teria sido 1 ano e pouco antes da data do crime? Porque, entendeu, doutor? Porque o crime que era, não tem assim, não tem. Mas eu analisei tudinho, não tem. Sim, mas de 2015 para 2019 tem bastante tempo, né? É, mas o tempo já pensa e passa, né, doutor? Aí passa e esquece, né? 4 anos. E por que que, quando eu indaguei o senhor... o senhor relatou que teria sofrido supostamente 2 tentativas de homicídio por parte da vítima, a primeira tendo sido descarregado o revólver com 6 vezes e a segunda 3 disparos. E aqui o senhor relatou apenas um conflito de 2015 e um outro conflito de 2017 na frente da igreja, onde teriam havido disparos. Por que que o senhor relatou 2 tentativas de homicídio na pronúncia e agora está relatando uma? Porque essa assim, 2015 também estava com arma também. Estava com arma também. Estava com arma? Era também, entendeu? Tá, e aí o senhor disse que a confusão toda era por conta dessa de 2015. Por que que aconteceu a confusão de 2015? O tumor não tem, eu fiquei só de cueca, não tem correndo na rua, entendeu? Eu nem conhecia ele. Tá, depois, então aconteceu um fato em 2015, outro 2 anos depois, 2017, outro 3 anos depois, 2020, e aí em razão desse fato de 2020 com o testado, você resolveu matar ele? Foi, que aconteceu essa coisa aí, entendeu? Mas eu nunca tinha tentado conter ele, não. A primeira vez que eu tentei foi essa vez aí. Tá, e aí por que que essa história a sua mãe não contou aqui? Não, porque minha mãe, eu não entrava em comunicação com minha mãe, não, entende? Mas você não acabou de dizer que era a sua mãe que ia na delegacia de polícia tentar registrar ocorrência? Como é que você não se comunicava com ela? Não. Porque assim, tinha a ver que eu falava com minha mãe, tem. Aí tinha a ver que eu não falava com ela, não. Tem. Ah, então essas tentativas de homicídio que o senhor relata, o senhor tem algum BO sobre isso? Como assim? Tem algum BO registrado sobre isso? Quanto daí tem, não. Tem, não? Por que que não tem? O senhor foi vítima de tentativa de homicídio, descarregaram supostamente um revólver em você 2 vezes e você não foi registrar boletim de ocorrência? Porque os policiais tinham raiva de mim, doutor. Então, tinha raiva de mim, um delegado não tem. Ok, mas quando você chega na delegacia de polícia, você sabe quando é o delegado que te atende. É uma menina como aquela que estava sentada aqui na frente. Quem registra o BO é um servidor. Por que que você não foi lá registrar um BO? Eu só sei aí que eu não sei, não. Eu sei que a minha mãe ia lá, não tem pra fazer denúncia, não tem. Mas você não acabou de dizer que a sua mãe não sabia? Não, minha mãe sempre chegava no delegado, não tem. Ué, mas como é que ela chegava se ela não sabia da tentativa? Não, mas tinha a ver que eu coisava com ela. Chegava nela e falava, não tem, ó, mano. Aconteceu isso e isso, não tem, porque não adianta ela ficar pela cabeça dos outros, não tem, porque os outros, uma coisinha assim, faz assim, não tem. Tá, se eu falava ou não falava pra ela? Ela sabia dos homicídios? Falava pra ela as coisas. Aliás, que eu fazia. Que eu tinha ela sabia das tentativas, dessas supostas tentativas de homicídio que o senhor tá relatando agora? Pô, só uma vez, entende? Ela sabia? Outra vez foi agora, o que aconteceu. Tá. Então por que ela não relatou aqui?
Por quê? Aí eu não sei, doutor. O senhor viu aqui, eu perguntei, só das ameaças? Só. Ela não relatou essas tentativas aí. Sei que eu só agradeço em ter minha mãe por mim aí, eu só agradeço mesmo de coração, que eu sei que ela tá comigo, não tem, doutor? Certo. Só agradeço mesmo em ter minha mãe, não tem, que ela é batalhadora, não tem. Ok, eu tô satisfeito, muito obrigado. Essa coisa não, doutor. Muito obrigado, doutor Silvio. Em respeito à ampla defesa e ao contraditório, passo a palavra à Defensoria Pública, ao Defensor Público, doutor João Gustavo. Palavra com o senhor, doutor. Excelência, eu não tenho mais perguntas. Muito obrigado, doutor João. Senhor Edgley Souza da Silva, agradeço aí as suas palavras, seu depoimento, sua oitiva. Seu interrogatório está encerrado, ah, o senhor está dispensado de falar, mas o senhor pode acompanhar, sinta-se à vontade de acompanhar até o final da sessão do júri, ok? É isso. Muito obrigado. Tendo em vista o encerramento do... Tendo em vista o encerramento do interrogatório, determino o nosso intervalo para o lanche de no mínimo prazo de 30 minutos. Ok? Então, peço a todos os jurados que mantenham-se incomunicáveis e sem utilização do telefone celular. Ok? Determino a fiscalização dos oficiais de justiça. Muito obrigado. Peço que todos fiquem de pé para a leitura da sentença. O réu Edgley Souza da Silva foi pronunciado como incurso nas penas do artigo 121, parágrafo 2º, inciso 2º do Código Penal Brasileiro, porque teria no dia 27/1/2020, por volta das 20h40, na embarcação denominada, abre aspas, Novo Beto, fecha aspas, atracada às margens do rio Purus, na Avenida 14 de Maio, bairro Central, em Lábrea, Amazonas. Teria desferido vários tiros na vítima Francisco Ângelo da Silva, produzindo-lhes as lesões constantes no laudo de exame cadavérico, movimento 1.5/1.6. Em sustentação oral, o nobre representante do Ministério Público, em sua tese, consignou o entendimento de que o presente caso concreto apenas visualiza a incidência da agravante ao crime previsto do artigo 121 do Código Penal, combinado com o artigo 61, inciso 2º, a linha C do Código Penal, a qual seja a prática de homicídio mediante ação que dificulte ou torne impossível a defesa do ofendido pelo fato do réu ter escolhido o momento em que a vítima estaria dentro de um barco atracado, de onde não conseguiria fugir, e por ter efetuado diversos disparos pelas suas costas, conforme vídeo da câmera de segurança que filmou o crime, razão pela qual requer a exclusão da qualificadora motivo fútil realizada na denúncia. Hoje, levado a julgamento por este egrégio tribunal, no conselho de sentença, os jurados decidiram, por maioria dos votos, considerar o réu culpado, rejeitaram a tese alegada do crime na forma privilegiada do artigo 121, parágrafo 1º do Código Penal, por estar o autor sob domínio de violenta emoção. Nesse contexto, o Conselho de Sentença votou também pela retirada da qualificadora do inciso 2º, parágrafo 2º do artigo 121 do Código Penal. O crime ficou com a capitulação final no artigo 121 caput do Código Penal, ou seja, no homicídio simples. Isso posto, no artigo 387 do Código de Processo Penal, julgo parcialmente procedente a pretensão punitiva na denúncia para condenar o réu Edgley Souza da Silva, qualificado nos autos como incurso nas sanções do artigo 121 caput do Código Penal. Passo a aplicar a dosimetria da pena que cabe ao réu Edgley Souza da Silva.
da dosimetria da pena. Ao analisar as diretrizes do artigo 59 do Código Penal, acolho a manifestação da Defensoria Pública e constato que o réu agiu com a culpabilidade normal à espécie, nada tendo a ser valorado. Não é possuidor de maus antecedentes, pois não pesa contra si sentença condenatória com trânsito em julgado anterior ao fato, a teor que dispõe o enunciado da súmula 444 do Superior Tribunal de Justiça. Não foram comprovados em juízo, sob o crivo da ampla defesa e do contraditório, informação a respeito da sua conduta social e personalidade, razão pela qual deixo de valorá-las. O motivo do crime é inerente ao tipo, pois não foi comprovado nos autos, sob o crivo do contraditório da ampla defesa, que é a relação de rivalidade entre facções criminosas. A circunstância deixo para análise do crime, deixo para análise da segunda fase da dosimetria da pena. Passo a valorar as consequências do crime, em razão da vítima ao tempo do fato, era rima de família. Assim, acolho a manifestação do Ministério Público e faço a valoração em um ano. Não há o que se cogitar acerca do comportamento da vítima, pois não foram comprovados em juízo, sob o crivo de ampla defesa e do contraditório, informações a respeito do comportamento da vítima. Pelo exposto, na primeira fase da dosimetria da pena, estabeleço a pena base em 7 anos de reclusão. Na segunda fase, no concurso das circunstâncias agravantes e atenuantes, entendo pela não aplicação do artigo 67 por entender não haver preponderância, pois não houve hipóteses que resultam dos motivos determinantes do crime, da personalidade do agente e da reincidência. Assim, no contexto do princípio do favor rei, aplico a lógica da compensação de agravantes e atenuantes e deixo de aplicar agravantes previstos no artigo 61, inciso 2º, alínea C, que edificou a defesa da vítima em razão da atenuante confissão realizada pelo réu, ainda que qualificada, posto que esse é o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, conforme segue julgado abaixo. 2 pontos, abre aspas. Confissão espontânea, parcial, qualificada ou retratada. Admissibilidade. Abre aspas, 1 ponto. De acordo com jurisprudência deste Superior Tribunal de Justiça, a confissão, ainda que parcial, qualificada ou mesmo retratada, deve ser reconhecida e considerada para fins de atenuar a pena. Fecha aspas. Agravo regimental no RESP 1.511.435/Santa Catarina. Fecha aspas. Assim, na segunda fase da dosimetria da pena, mantém a pena em 7 anos de reclusão. Por fim, na terceira fase, não há casos de aumento ou diminuição de pena, razão pela qual torno a pena definitiva em 7 anos de reclusão. Da fixação do regime prisional e da detração do período de prisão cautelar, artigo 33 do Código Penal, combinado com o artigo 387, parágrafo 2º do Código Processo Penal. Passo a realizar a detração do período da prisão cautelar, e verifica-se no caderno processual que o acusado esteve em prisão preventiva durante 3 anos, 2 meses e 29 dias. Diante do exposto, conceda a detração do período acima e torna a pena definitiva em 3 anos, 8 meses e 29 dias de reclusão. Em razão do quanto da pena e pelo fato do réu já ter cumprido 3 anos, 2 meses e 29 dias de prisão preventiva, não há nos autos comprovação cabal, sob o crivo da ampla defesa e do contraditório, comprovação que o réu pertence à facção criminosa. Não há razões jurídicas relativas à função da pena estabelecer regime mais gravoso ao réu. Aplica-se o princípio do indúbio ao réu e o princípio do favor rei, portanto, afasta o requerimento do Ministério Público. Fixo inicialmente em regime aberto, conforme disposto no artigo 33, parágrafo 2º, alínea C, e parágrafo 3º do Código Penal Brasileiro para cumprimento de pena. Do direito de recolher em liberdade. Em razão da fixação da pena definitiva em pena de 3 anos, 8 meses e 29 dias de reclusão, aplico o princípio da homogeneidade das cautelares, pois este princípio estabelece que não seja imposta a medida cautelar mais gravosa que a própria pena aplicada ao acusado. Por força da pena aplicada, defiro o direito de recolher em liberdade o réu se por outro motivo não estiver preso. Por estas razões, indefiro o requerimento do Ministério Público pela manutenção da prisão preventiva e reintere-se, caso por outro motivo em processo diverso o réu não esteja preso. Da pena restritiva de direitos e da suspensão condicional da pena. Verifico na situação em tela que não é possível a aplicabilidade da substituição da pena privativa de liberdade por restritiva de direito em face do apenado, uma vez que foi cometido com violência. Assim, o réu não preenche os requisitos alinhados ao artigo 44 do Código Penal.
A suspensão condicional do processo, no artigo 77 do Código Penal, resta impossibilitada em razão do não preenchimento dos seus requisitos previstos em lei. Condena o acusado, entre sim, ao pagamento das custas processuais. Caso interposto o recurso, expeça-se a guia de execução provisória nos termos do artigo 8º da Resolução número 13, de 20/4 de 2010. Ficam as partes intimadas da sentença da presente audiência à sessão plenária. Determino vistas ao Ministério Público e à Defensoria Pública no prazo legal. Expeça-se alvará de soltura, devendo ser posto imediatamente em liberdade ao réu, se por outro caso não esteja preso. Cumpra-se com as cautelas de praxe. Após o trânsito julgado, extrai-se guia de execução definitiva por meio do BNP/CNJ, lance-se o réu dos culpados em obediência ao disposto no artigo 5º da Constituição Federal, oficie-se o Tribunal Regional Eleitoral comunicando a condenação do réu com a sua devida identificação para cumprimento no disposto do artigo 5º, do artigo 15, inciso 3º da Constituição Federal. Comunique-se ao cartório distribuidor, à autoridade policial e à rede InfoSeg. Oficie-se o Instituto Nacional Estadual de Identificação, envie-se o boletim individual para fins estatísticos, na forma do artigo 809 do Código de Processo Penal, arquive-se com baixa conforme o provimento 275 da Corregedoria Geral de Justiça do Estado do Amazonas, salas da sessão do Tribunal do Júri, aos 21 de julho de 2023. Sendo assim, declaro encerrada a presente sessão do júri. Desde já, o Ministério Público manifesta o desejo de recorrer, quer ser registrado em ata. Ok. Seja constado em ata a manifestação do Ministério Público no desejo de recorrer da sentença. Doutor João, alguma manifestação? Sem manifestação, porque os autos virão para a Defensoria remetidos depois. Sim. Então, sendo assim, declaro encerrada a presente sessão do júri. Estão todos liberados. Uma boa noite.